Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do YouTube de Fora em Juiz de Fora. Eu sou a Tati Marmon e estou em Lavras Novas, distrito de Ouro Preto e lugar imperdível para você visitar se você estiver aqui na região. Eu tenho várias dicas e curiosidades para te contar desse lugar. Então aperta o cinto e bora pro vídeo! Lavras Novas é um distrito de Ouro Preto e fica localizado a 19 quilômetros da sede. É uma região asfaltada, é bem tranquilo de chegar, não tem perrengue. É só você pegar a BR-356 em direção a Ouro Preto e virar à direita na MG-129. Lavras Novas fica entre Ouro Preto e Ouro Branco. Logo no caminho, chegando na cidade, você se depara com um mirante espetacular, de frente para as lindas montanhas de Minas. Você também pode vir para cá de ônibus, saindo da rodoviária de Ouro Preto, mas fica atento aos dias e horários, porque são poucos. A aviação responsável pelo percurso é o consórcio Rota Real. A distância da capital, Belo Horizonte, até Lavras é de 112 quilômetros. A arquitetura da cidade é cheia de casinhas coloniais, bem coloridas. Tudo muito colorido, muito fofo. É um lugar super charmoso. Lavras Novas foi, digamos, descoberta pelos turistas na década de 90 e se tornou um refúgio das pessoas que queriam um local tranquilo em meio às montanhas. Também é uma alternativa para quem vem para Ouro Preto e quer ver outras coisas além de museus e história, e quer ter mais contato com a natureza e gosta de um lugar bucólico. A população de Lavras Novas é pequena, são cerca de 1.500 moradores. Mas durante os finais de semana e feriados, esse número pode ser multiplicado por 6. A história de Lavras Novas começa no século XVIII. Por aqui tinha uma mineração de ouro. Parece que as minas de ouro se formaram aqui antes mesmo de Ouro Preto e Mariana. Dizem que a família Cubas de Mendonça descobriu a região. Mas os negros que foram escravizados e os mineradores contribuíram muito para o desenvolvimento do local. Antigamente, o povoado se chamava Lavras Novas do Coronel Furtado. No século XIX, a população era formada por cerca de 500 pessoas. Quase todas tinham algum tipo de laço de sangue, e elas viviam quase que isoladas por aqui, e foram desenvolvendo seus próprios costumes. As mulheres costumavam fazer artesanato e os homens levavam esses materiais para serem vendidos em Ouro Preto. O artesanato era feito com taquara, um tipo de cesto, isso é uma tradição local. E a arte em taquara é ensinada até hoje para as crianças. Também é da cultura deles entender muito de chás para fins medicinais. Não existia o costume de tomar remédio, se alguém ficasse doente, eles tomavam chá. A influência indígena é um fato, mas é a cultura negra que predomina até hoje na região, principalmente no folclore, nas danças, na moda e na gastronomia. No século XX, muitos moradores passaram a trabalhar na fazenda do Manso,
que fica próxima daqui, e também trabalhar numa mineradora. Em 1970, chegou a luz elétrica e a televisão. E a partir da década de 80, os turistas passaram a visitar não só Ouro Preto, mas também os seus distritos. E Lavras Novas entrava no roteiro. Os turistas iniciantes eram de Belo Horizonte. E aí os moradores começaram a construir as primeiras pousadas. Atualmente, a maioria dos hotéis e pousadas são de pessoas de fora que vieram para cá e se apaixonaram pelo local e reconheceram seu potencial turístico. São muitas opções de pousadas aqui, desde as de alto padrão até as casas mais simples, alugadas pelos moradores. Hoje, parte dos moradores vive para o turismo e a outra parte trabalha em Ouro Preto. Uma curiosidade: Lavras Novas foi cenário de um conto do escritor Bernardo Guimarães chamado A Garganta do Inferno. A história se passa aqui em Lavras Novas. O Bernardo Guimarães é o mesmo autor de Escrava Isaura. E chegamos na Avenida Nossa Senhora dos Prazeres. Essa é a avenida principal de Lavras Novas, um trecho fundamental para você conhecer. A maioria das atrações boêmias e o comércio local ficam aqui. O gostoso de você vir em finais de semana e feriados é encontrar a Avenida Nossa Senhora dos Prazeres cheia de gente brindando a vida nos barzinhos e restaurantes com mesas a céu aberto. O clima é super agradável. A gente veio num feriado e chegou bem cedo para conseguir aproveitar, achar lugar, porque fica bem cheio. E essa é a nossa dica. Aqui tem várias lixeiras no formato de vaquinha, cada uma com uma cor e um estilo, super diferentes. Você vai encontrar várias delas espalhadas por Lavras Novas. A maioria dos bares e restaurantes dessa avenida tem música ao vivo, e eles tocam música muito boa, muito gostosinha. E a gastronomia é impecável. A gente sentou para comer num restaurante chamado Amarzen e super recomenda. Eu vou deixar o contato deles aqui na descrição. Você tá gostando desse tipo de conteúdo que a gente produz aqui no canal? Então eu te convido a curtir esse vídeo, a se inscrever no canal, se você ainda não for inscrito, e a ativar o sininho de notificações para ser avisado do lançamento de novos vídeos. Lembrando que tem vídeos toda semana. Antes, só ativando o sininho era suficiente, mas hoje você precisa interagir com o nosso conteúdo para o YouTube continuar te entregando as notificações dos nossos vídeos. Então não deixa de curtir, se inscrever, compartilhar e aproveita para comentar, porque isso também ajuda muito. Quanto mais interação, melhor. E mais chances do YouTube entregar esse conteúdo nosso para você e para outras pessoas. Comenta aqui embaixo: eu amo Lavras Novas. Ou então me conta o que você tá achando de conhecer Lavras Novas e se você já conhecia. Você também pode se tornar um membro do canal e fazer parte da nossa família. Sendo membro, você apoia o nosso trabalho, ajuda a gente com combustível, que é super importante hoje, e vai ter o seu nome dito no final de cada vídeo como um agradecimento. Por ser um lugar muito pequenininho, você não vai encontrar posto de combustível, oficina mecânica, ponto de táxi, hospital, farmácia e banco. Então vem preparado.
traz um kitzinho de remédio, abastece seu carro e, se quiser sacar dinheiro, saca. Mas aqui eles aceitam cartões e também Pix. Lembrando que o que você não encontrar em Lavras Novas, você vai encontrar em Ouro Preto. Agora eu já te falo o que você vai encontrar. Você vai encontrar muita coisa linda, muitas cores e uma riqueza de detalhes na cultura local e no comércio local impressionantes. Dentre as datas mais comemoradas em Lavras Novas, está o Dia da Padroeira, a Nossa Senhora dos Prazeres, no final de agosto. E tem a tradição do Dia de São João, dia 23 de junho. Você sabe por quê? Porque Lavras Novas tem muitos Joãos, muitos mesmo. Várias pessoas na cidade têm esse nome, então eles passaram a comemorar o Dia de São João. Os moradores acendem uma fogueira perto das portas das suas casas e o pessoal se reúne em volta da fogueira para contar histórias e espantar o frio do inverno. E cada morador chamado João tem que oferecer para as pessoas alguma prenda. As pessoas vão passando nas casas dos moradores chamados João e eles oferecem um café com biscoito ou um caldo, por exemplo. E quem aí está assistindo o vídeo e se chama João? Comenta aqui embaixo se você também for João. Essa é a Igreja Nossa Senhora dos Prazeres. Ela foi construída no século XVIII pelos mineradores. É muito charmosinha. Lavras Novas é recheada de lendas. E uma delas é que a Nossa Senhora dos Prazeres aparecia com frequência para os moradores, tanto adultos quanto crianças. Isso durante várias gerações. Muitos viam a Nossa Senhora dos Prazeres com um manto azul e branco. Além dos eventos religiosos, em Lavras Novas atualmente costuma acontecer vários festivais de música, como Lavras Novas Music Festival, que esse ano aconteceu em abril, o Planeta Lavras Novas, e também festivais de bebidas, como Lavras Novas Beer. Eu vou deixar um link para vocês na descrição para quem quiser acompanhar as datas dos próximos eventos. E aí, quando tiver evento, você precisa fazer sua reserva nas pousadas com antecedência, porque senão corre o risco de não conseguir mais vagas. E se isso acontecer, aí vai outra dica. Se hospede em um hotel em Ouro Preto ou em Ouro Branco, que também fica bem pertinho daqui. Agora, se você optar por ficar aqui, a minha sugestão de hospedagem é a Pousada Província. Ela fica bem no centrinho, então você consegue fazer várias atividades a pé. Principalmente vir aqui para a avenida principal. Uma dica importante, se você quer curtir o local como a gente, ver os barzinhos e as lojinhas abertos e curtir o movimento, opte por visitar Lavras Novas num fim de semana ou feriado, para você pegar bastante coisa aberta. Além desses atrativos que eu tô te mostrando, aqui na região você ainda encontra vários mirantes e cachoeiras. O Mirante da Pedra. O Mirante Rua da Fonte. A Cachoeira dos Namorados. A Cachoeira Três Pingos. A Cachoeira do Pocinho. E tem também uma represa, a Represa do Custódio. Eles oferecem muitos passeios de quadriciclo, dá para fazer rapel e até tirolesa. Você tá gostando de conhecer mais sobre Lavras Novas? Olha, eu super recomendo esse passeio.
Foi um dos lugares que a gente mais gostou de passear durante a nossa trip aqui na região histórica de Minas Gerais. A gente se divertiu muito, curtiu muito essa região. Ela tem uma energia muito gostosa e eu confesso que foi difícil de ir embora. Eu tenho certeza que você vai sentir a mesma coisa por aqui. É uma região deliciosa de Minas Gerais. Quero agradecer muito aos profissionais do turismo e moradores que recebem a gente super bem em Lavras Novas e um beijo muito especial para os membros aqui do canal, a nossa família. Patrícia Prates, Marcela Michelini, Ivan Moreira, Luciane Martins, Márcia Martins, Márcia Crivellari, Aline Machado, Jean Alberto, Paulo Olívio, Sebastião Eduardo, Guilherme Silva, Gabriela Barbosa, Laílson, Giovanni Gesualdo, Fábio Salgado, Lígia Maria Santa Rosa Coelho, Jaciara Fernandes, Júlio César, Sérgio Guedes, Alaerte Silva, Alencar Tavares, Ana Emília, Valdir Gomes, Fátima Gonçalves, Jane Richard, Ibitmotos JF, Rafael de Freitas Rocha, Flávio Francisco, Paulo Silva, Coisas de Gente Miúda, Faça Coisa Certa Mendes, Gilcélia Marques, Éder Fará Domingues, Osmar, Luiz Humberto Rego, Janise, Josué Grote, Célio Marques, Ivan Francisco de Sales, Júlio Carvalho, Bruna Santos, Sidiomar Gonçalves Moreira, Milton Andrade Lopes, José Pedro Oliveira, Edson Garcês, Cecília Gonçalves, Marta e Valentim, José Martimiano, Sandra Alves, José Antônio Faria, Arlindo Martins, Antônio Schuller, Luiz Leite, Guilherme Lemos, Gama Advogados, Fausto, Gilberto Borges, Simone Joaquim e Beatriz Simões Aguiar. Obrigada a todos vocês pelo apoio, obrigada a você que ficou comigo até o final desse vídeo. Aproveita para maratonar os mais de 200 vídeos que a gente tem te mostrando lugares incríveis, incluindo aqui mais vídeos aqui da região, como por exemplo Ouro Preto e Belo Horizonte, e ainda vem mais por aí. Um beijo enorme para você e eu te vejo no próximo vídeo!